gratidão, é um ato de reconhecimento e foi isso que os colaboradores aqui da Gazin, no município de Rolim de Moura, fizeram nesta manhã aos profissionais de saúde. A gente vai conversar agora com Francisco Martins, que é gerente aqui da loja na Norte Sul, que vai falar um pouco mais dessa ação de hoje. Francisco, um ato de reconhecimento a uma equipe importante, que são, né, os profissionais de saúde aqui do município de Rolim de Moura. Exatamente, muito bom dia. Hoje, nas 300 unidades de negócio da Gazin, né, todos os colaboradores foram à frente na calçada das nossas lojas, né, para agradecer. Como você falou, gratidão. São mais de 14 meses, né, que esses profissionais aí estão à frente aí na luta contra o Covid. Né? E a gente que está aqui nas lojas, a gente é muito grato a isso daí, né? Esse gesto bonito, né? Porque nós que estamos aqui no comércio, né? É difícil enfrentar o Covid, muitos de nós já contaminou, né? Agora você imagina esses profissionais que estão com contato direto, né? com os infectados aí do Covid. Então esse pessoal merece, né? Toda a gratidão do mundo aí, porque 14 meses, gente, é mais de um ano, é muito tempo aí nessa luta, nessa batalha. Trabalho árduo, né, Francisco? Com certeza. E nós aqui de Rolim de Moura, né, nós estamos em três lojas, sou aqui da loja da Norte Sul, nós temos a loja na Guaporé também, uma loja na 25 de agosto, lá na Cidade Alta. Em todas as nossas unidades de negócio aqui também em Rolim de Moura, né, nós prestamos a nossa homenagem a esses grandes profissionais.